E aí galerinha, beleza? Quem tá falando aqui é o Aruan E hoje a gente vai ver Como que tá o inventário da SK Gaming Se você quer que continue essa série Se inscreve no canal, deixa o like Vai ter muito mais vídeos assim E também comenta qual que é a equipe Ou então alguma coisa do CR Relacionado ao CS que você quer ver aqui Que a gente vai levantar. Quanto que, que o pessoal tem O que, que o cara vendeu, o que, que ele ganhou O quanto que vale o inventário dele Então é isso que a gente vai fazer aqui agora Vamos começar com o que? Como? Com a SK Gaming Que é a o quê? Ganhou ultimamente mais um Major da ESL One Cologne. E a gente vai começar com eles. E vamos, então vamos ver, primeira pessoa. Vamos lá então. Taquinho. Vamos ver como é que você tá, Taquinho. O que, que você tá fazendo, Taquinho? Vamos ver as facas aqui do Taco. Primeiro ele tem uma Flip Knife Tiger Tooth, beleza, 501. Mas aqui nessa página, o que interessa mesmo. É essa Stat Trek Carambite Lore. Ela é. Tá merda. Factory New, nova de fábrica. Cara, isso aqui não tem o preço aqui exato dela, mas isso aqui com certeza deve valer mais de 2 a 3 mil reais. Com certeza. Eu vou pegar aqui e vou colocar a calculadora aqui do lado. a gente fazer um mini cálculozinho. E a gente vai somando para ver como que tá a situação do taco. Vamos colocar 2.500. Mais. É. 2500. Mais aquela 1100 ali. Caramba, que AWP é É uma Alp Boom trek Beleza. Tem mais alguma coisa aqui de interessante? Eu vou colocar aquela luva ali. 1373. Caramba, mais uma faca ali de 776. E eu acho. Nossa, essa faca aqui. Desde que eu me conheço o Taco por CS, eu acho que eu já vi. E, na verdade, eu tenho essa faca por causa dele. Que custa 380 reais. Mas vamos colocar aqui. Mais 380. O, tá, por enquanto, o Taco tem 6 mil reais. Só. Só. Putz, eu não vi essa Fire Serpent aqui embaixo. Ele tem uma Stat Track AK 47 Fire Serpent, que chama tacada 2.0. Putz Minimal Wear. Vamos adicionar aqui no preço também 3.417. Mais essa. USPQ Confirmed que vale 433 reais, Mais 433. Quase 10 mil reais, beleza. Eu acho que não vamos fugir disso. Vamos passar mais um então. E aqui agora agora desandou mesmo, porque ele tem aqui uma M9. Bioneta Crimson Web. Meu Deus do céu. Trek, por sinal, só que ele é fio é de Mais Mas 650 reais eu acho que é dinheiro, eu acho, né? 10 mil reais. Mais 240 ali da Deagle. O inventário do Taquinho tá no mínimo mil reais Taquinho. Brabo. Bonito. Eu não lembro de muita coisa do Taco. Eu lembro só dessa Crimson Web aqui que ele tinha. Aliás, ele usa muito ela. E da Fire Serpent. É isso que eu lembro do Taco. Mas! Vamos dar, vamos dar continuidade. Taco foi um. Bora pro próximo. Próximo vai ser nada mais, nada menos que ele. O verdadeiro, o Vamos ver aqui então o Fallen. Vamos zerar aqui o Taco. Lembrando, o Taco tá com 11 mil. Vamos zerar aqui então. E. Perfeito. Vamos ver como é que tá o proceder aqui do faro Já de cara aqui a gente vê uma Alp Dragon Lore Factory New Que vale 5.200 reais Beleza Não, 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 não Vamos lá, 5.200 reais Só é metade já do, do taco, mas beleza é, Vamos para a próxima página Nosso Fallen tem 36 páginas de inventário aqui Vamos lá então Aqui eu lembro dessa faca que ele usou uma vez ela é, uma, ela é uma gama Doppler, eu acho que ela é fase 2. Factory New, vamos adicionar aqui então. Mais 1.860. Tá com 7.000 já. Nossa, tem mais essa K47 Fire Serpent. Que é uma Factory New, mas não é Stat Trek, beleza. R 2.300 Já temos 9.000. Eu lembro ele usando muito essa M4A4. Eu lembro ele usando muito. Aliás, o Fallen. Se eu não me engano é um dos que usa mais Armas, souvenirs Lembranças, vamos dar uma olhada aqui então hum, Aqui nada assim de muito valor Aqui do Fallen, vamos passar mais uma aqui A gente já tem uma luva A Motogloves que ele usa, que é Cool Mind Que tá 900 reais Beleza, mais 900 10 mil reais, já chegamos no taco Vamos continuar ainda mais Olha só o tanto de souvenir que ele tem aqui é, mais souvenir aqui. Aqui por enquanto não tem nada. Uh, eu tenho essa faca por causa de você, verdadeiro. É uma Crimson Web Stat... Não é Static a minha é Stat Trek, beleza. É uma Factory New. E vale 2.600 reais. Eu tenho essa faca por causa de você. Eu acho ela linda de morrer. Vamos continuar ainda mais. Aqui nessa página não tem nada. Aqui, por enquanto, não tem nada. É... Mais aqui também nada. Pô, tá muito. A gente vê uns inventários muito desorganizados. Mas o do Fallen tá dando. Show em todos! Vamos continuar mais um aqui então. Mais alguns adesivos, tá? Nada aqui de interessante. a gente Eu vejo ele usando muito essa 5.7 Monkey Business. Já vi ele muito em muitos campeonatos ele usando. Hum, aqui a gente acha mais uma K-47 Faris Serpent, mas essa é uma minimalware toda, toda normalzinha. Normalzinha, 860 reais. Pra mim não é normal, mas beleza, vamos continuar. Vamos continuar. E aqui muitas caixas, nada de, sim, de muito valor, muitos adesivos da Luminosity. Caramba, autógrafo dele, aliás, mais uma souvenir aqui, mais caixas, caixas. Caixas. Deixa eu ver. Nada, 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 nada. É, Fallen. Beleza. Até agora, quanto que tá aqui o inventário do Fallen? 13 mil. Não tá muito assim longe do taco, mas beleza, vamos continuar aqui agora. Será que ele tem mais coisas? Eu acho que não, eu acho que não. Já vi ele usando muito essa aqui também, essa UMP da Urban. Em campeonatos. E o Fallen é isso. Tem no máximo 14 mil reais em itens. Mas vamos continuar ainda mais, não podemos parar. Vamos pro próximo, vamos zerar aqui. Fer! Agora a gente vai entrar num problema sério. Vai entrar num problema seríssimo. Fer, vamos lá! Já começou tudo errado aqui, já nesse começo de página. Porque aqui a gente já tem vinte 1.727. Mais R$ 1.755, mais 3.417, mais meu Deus do céu, 5.200 mais 7.485. Só nessa primeira página tem 20 mil reais. Nossa, Rua, você está criticando o nosso Fer e tá, tal, não sei o que, longe disso. Quem eu, quem sou eu para criticar o nosso Fer Nomenal? Na verdade, isso aqui é fruto do trabalho dele. Pô, três meses na conta, né, gente? Vamos combinar. Um, Hum, Vamos combinar, merecem Mas, não deixa de ser um espanto Pra gente meros mortais Aqui ele tem o que? Aqui ele tem uma Butterfly Doppler Safira Supimpa, de boa Aqui tem uma Pandora, o meu sonho é ter Essa luva, mas eu não consigo Pelo preço também Aqui ela tem, ele tem uma K-47 Fire Serpent Minimal Wear Beleza, aqui tem uma WP Delore, tranquilo E temos aqui o detalhe Mahal, Stat Trek, Factory New. Puta merda, isso aqui é muito caro. Na moral. E tem o sticker dele de Fer de Atlanta 2017, bonitinho. Só aqui já chegamos na quantia de 20 mil reais. Vamos continuar então. Aqui tem a famosa M9 Baioneta Safira dele linda de morrer. Vamos colocar aqui na conta mais 800 reais. E chegamos à quantia de 20 mil reais. Eu lembro que o Fer tinha muito mais coisas né, antes do campeonato. Alguma parada assim. Eu acho que ele vendeu algumas coisinhas ali. Que agora ele praticamente, ó: Arma CT. Essa aqui deve ser TR. Essa aqui deve ser a faca CT dele. A Alp M4, Fire Serpent. É, é isso aí não sai mais do que isso, Fer. Vamos dar continuação. Vamos pro próximo. Então o Fer tá disparado no top aqui, primeiro Fer fala em taco. Vamos pro próximo que o nosso próximo é o Codzeira, O nosso famoso 4K ali na Mirage. Vamos começar aqui nossa senhora. Veio aqui já um monte de brilho aqui na minha tela. Vamos continuar então. Aqui nós temos uma uma baioneta Doppler suça rubi Tranquilo, qualquer um pode ter. Aqui a gente tem essa aqui, se eu não me engano, é uma masterpiece factory new, só que essa Doppler também é a factory new, ah, a maioria das Doppler meu Deus do céu. Cara, vamos continuar aqui então. Vamos continuar de e R$ 333. ,00. Temos ali uma flip knife de 426. Tem outra flip knife de 426. E temos a nova faca que ele tá usando nos campeonatos agora, que eu até achei meio estranho, mas depois que eu vi a animação dela que ela para na mão, eu achei muito da hora. Que é essa Falcon Knife Marble Fade. Ela custa 715 reais. Então, somando tudo aqui, o, o code até agora é 2600, tranquilinho. Tranquilinho. E essa aqui, não, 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 essa aqui, Factor New, Factor New, mas deve ser uma fase 2, fase 3 por aí, nada de especial. Próxima página, um aqui doeu, aqui doeu muito, porque aqui a gente começa já com as coisas high top, que é uma stat trek a K47 Fire Serpent, só que é field tested, <laughs> grande bosta, uma K47 StatTrack. trek, 2.282 Aqui a gente tem a Hal dele, StatTrack, trek, só que é field tested, aceitaria também numa boa. Aqui a gente tem uma Delor Minimal Wear. Que vale 4.230 Vamos colocar aqui mais então, reais Essa UMP aqui, irmão. Desde que eu me conheço por coldzera eu sei que ele usa ela. Essa aqui é lendária, deveria ser uma remember. Deve ser uma souvenir, uma lembrança. E temos aqui a Gloves, as luvas que ele tá usando agora, que é a Crimson Kimono, que vale nada mais que nada menos que mil e quase R$1.500. Vamos aproximar aqui. 1500. Beleza. Vamos para a página 3 já do code. Página 3 do Code Suça, nada de especial. Página 4, fechou. Codezera então, 13.866. Se eu não me engano, tá como: FER, Code, Fallen e Taco. Eu acho que é isso. Ou então, troca o code pelo Fallen. Mas por enquanto tá tudo ok. Vamos pro próximo, que é o recém-chegado, mas faz tempo pra caramba porque já tá. Que é o Phelps, e o Phelps ele é muito modesto. Já eu vou perceber aqui que ele é uma das pessoas que organiza o inventário dele. então é que o inventário dele tem duas facas e uma é, AK-47. Então o Phelps aqui ele tem 3.417, mais 1.023 da M9 Baioneta Ruby, mais 1.860 da Esmeralda, que eu tanto sonho para ter uma carambite dessa. Tem sete reais mas eu tenho certeza. Eu lembro do do Phelps usando uma carambite Fade, ou seja, ele já deve ter vendido. E além de outras cositas mais, mas o Phelps é o que menos tem aqui no inventário. Tem tá com sete reais Essa K47 dele tranquilinha, Minimal Wear, StatTrak, aqui StatTrak também, essa M9 baioneta dele. E a Esmeralda não É uma Doppler normal, beleza Não tem nada especial Meu Deus Eu já cheguei a ver uns inventários de tipo Mais de 200 mil dólares Uma parada surreal Mas a SK tá muito tranquilinha Tá segurando dinheiro no inventário E tá muito tranquilo Só que tem mais uma pessoa da SK Que eu deveria E eu vou mostrar aqui também Porque muitos de vocês Devem saber, ah, só os jogadores profissionais Só que tem um mini Administrador Mini o caramba, gigante administrador da SK Que é o Dead E o Dead também joga CS E aí Dead, como é que tá o seu inventário também? Vamos ver aqui agora O inventário do Dead, uou! Tá, não é um valor tão expressivo Mas pô, não é também normal Ele já, já começa aqui com uma gama dopper Fase 2 Fase 3 ali Factory new, tranquilo uma baioneta. Uma flip knife. Maravilhosa, safira. Coisa linda, cara. Chama, apelidada de Melosa. E ele tem essa K47 Neon Revolution, que eu também tenho. acho linda pra caramba. Então vamos somar aqui o Dead da Milão, mais 426, mais 178. Essa aqui eu vou somar a K47 dele. Aqui ele tem uma Azimov Static Trek. Muito bonita, com o um sticker do Fallen e da SK Gaming. Então vamos colocar aqui então. Mais. 334. 1900. Ele tem a mesma. É, 57 do Fallen, que é a Monkey Business. Hum, nada de especial. Vamos para a próxima. Aqui uma souvenir. Nada de especial. Essa K47 Case Hard, nada. Aqui nada de especial. E na última página, nada. Galera, vamos então para os tops. Esse aqui ficou então. O que? foi primeiro. Code segundo. Eu acho que Fallen ou... Uh, Taco em terceiro. Não. foi primeiro. Code em segundo. Fallen. Taco. Uh, Phelps. E agora o Dead. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, deixem um gostei e adicione seus favoritos. Comentem qual... Times que você quer que eu faça mais isso. Tem Nave, tem Vitor, é, Vitor, <laughs> Vitor Pro, <laughs> Virtus Pro, tem Fnatic, tem Team Liquid, tem Cloud9, tem Phase, tem Gambit, tem G2, tem Immortals, um beijo Lucas que é outra do meu coração, tem Luminosity, tem, tem várias, tem até do cenário brasileiro se vocês quiserem. Então comenta aqui se vocês querem. Vou ficando por aqui. Um grande abraço.